Muito bem, estamos chegando. Vamos lá com a nossa vinhetinha. Vai lá, vai lá. Boa noite, gente. Um grande abraço a todos. Eu sou o Rivelino Teixeira e mais uma vez quero agradecer a sua audiência com a nossa resenha, nosso bate-papo de toda segunda-feira, o programa do Riva, o Lance Livre Online, chega toda segunda e depois fica à disposição também na nossa página. Deixa eu só baixar aqui o volume aqui da nossa vinheta aqui, que foi produzida. E é o seguinte: muito obrigado pelo seu carinho. O nosso programa toda segunda-feira depois fica disponível no perfil dos convidados que eu vou apresentar daqui a pouquinho. E depois sobe para o YouTube também, o nosso canal no YouTube. Obrigado pelo carinho de Hamburgão do Pardal. Olha aqui, ó, as marcas do nosso backdrop, nosso banner. Você pode colocar a marca da sua empresa aí também. Para todo mundo. Hamburgão do Pardal, o melhor lanche do mundo. Os nossos convidados vão receber 70 lanches, cada um nas suas residências. É só esperar. Hamburgão do Pardal, que fica ali na pracinha da Rua Congo, meu amigo Aguinaldo Pardal, palmeirense doente, feliz da vida com a vitória do seu Verdão. Merecidamente, nós vamos falar rapidinho também sobre isso, porque todo mundo já explorou bastante esse tema. E o Hamburgão do Pardal vai sortear hoje dois super lanches, dois grandes lanches na Rua Congo e em breve voltando lá na Unip também. Eu uso as camisas e a grife da banana.com em Vinhedo, meu amigo Milton. Banana.com em Vinhedo e também pela internet. Esta é uma camisa da banana.com. Com Azul Lubrificantes, grande Lorival, dona Luciana, Henrique, lá na rua Carlos Gomes, qualidade e serviço sensacional. Com Delprigo, distribuidora de carnes, a Delprigo, que funciona de segunda a sábado, segunda-feira a sábado, das 7 às 12 e também até às 17 horas no meio de semana. E hoje vai sortear uma picanha suína da Delprigo. Você vai poder participar agora também. A Delfrigo, além de ser distribuidora de carnes, trabalha com manipulado e embalagem a vácuo na quantidade que você precisar. Então, muito obrigado a essas empresas que prestigiam a gente. Muito obrigado a Azul Lubrificantes, meu grande amigo Loival. Hamburgão do Pardal. Hamburgão do Pardal, hoje dois lanches para quem participar. Delfrigo, valendo uma picanha da Delfrigo, uma picanha suína da Delfrigo. E banana.com, eu uso banana.com. Já já as notícias do Metropolitano, nosso programa que tem o apoio do Projeto Metropolitano de Jundiaí, na gestão do competente Vinícius Pontes, e o nosso cenário é montado pela Arte Brasil. Outro parmeirista, como dizia, né? O nosso incrível Renatão, o Renato, lá na Arte Brasil, bem pertinho do ginásio do Bolão. As perguntas já estão chegando, já estão estourando de audiência. Antes, apresentando as estrelas dos nossos programas. Olha, gente, faz 32 anos que eu estou no jornalismo, com o Lance Livre, 23 anos. Eu acho que o grande legado, o grande privilégio é a construção de grandes amizades. Pessoas honestas, pessoas que eu chamo como amigos verdadeiros. Ao meu lado aqui, ele que foi um dos grandes árbitros da história do futebol brasileiro, professor, polêmico, opinião forte e, acima de tudo, um grande amigo. Sabe tudo de futebol e de arbitragem, principalmente. Alfredo Santos Loeben, meu amigo, com A maiúsculo. Loeben, seja bem-vindo ao Lance Livre. Boa noite, professor. Helino, boa noite a você, a todos que estão nos acompanhando. Eu não sei nada de arbitragem. O outro convidado sabe tudo. Eu sou mero curioso, tá certo? Mas o prazer é meu, você sabe o respeito que eu tenho por você. Você é um estudioso de futebol, você é um cara que merece todo o respeito e eu tenho o maior orgulho de dizer que sou seu amigo. Estou aqui à sua disposição e quem está nos assistindo. Obrigado, Loeb, direto de São Paulo. E aqui um convidado também muito especial, um outro grande amigo, professor Nesca, que conhece a arbitragem, tem muito contato com a Federação Paulista de Futebol, é da Araje, Associação aqui de Arbitragem da região. Meu amigo Antônio Francisco Costa, ou simplesmente Toninho Costa da arbitragem. Toninho, seja bem-vindo aqui ao programa do Riva. Boa noite, professor. Boa noite, Riva. Boa noite, Loebren. Estou aqui todo constrangido, né? Diante de dois ícones, um da reportagem e outro da arbitragem. Um prazer estar aqui. Boa noite a todos. Legal. Olha, gente, até para a gente abrir com as perguntas e tudo mais, hoje uma notícia muito triste. Aliás, que fazem, que ano, hein? Não só por tudo que está acontecendo, mas
perdendo muitos esportistas. Na semana passada faleceu o Douglas Amizade, era um jogador de futsal do Corinthians, faleceu nesse final de semana. Aliás, por falar em Douglas, o canhão, campeão mundial em 1982, estará com a gente na semana que vem, grande figura. E no jornalismo já perdemos tantos grandes nomes esse ano, né? E hoje faleceu Paulo Edson. Quem conheceu Paulo Edson? Paulo Edson, a voz do rádio, né? Plantão Esportivo Paulo Edson. Poxa, que pena, hein? Quem que não acompanhou, quem não ouviu o Paulo Edson no rádio, né, Léo? Ah, ele faz parte de uma geração vencedora, né? Eu não tenho nada contra a modernidade, essa garotada que está vindo agora, mas eu acho que quem está chegando precisa estudar um pouco mais, precisa respeitar um pouco mais quem fez história. O rádio só é hoje o que é, em função de muita gente. E o Paulo é uma dessas pessoas, lembro da minha infância, e eu espero que Deus o receba com muita luz. Verdade, que Deus o tenha e vai retornar. Bom, quem ganha com isso é o time lá de cima, o plantão esportivo lá de cima ganha um belíssimo reforço. Ô, Toninho, nós temos algumas coincidências familiares também, no sentido assim de terra natal. Você é de Tupã também, né, Toninho? Sou de Tupã, hein? Apesar de ter vindo muito jovem para Jundiaí, sou de Tupã. É verdade. E deve ter ouvido também Paulo Edson, né? Que pena, né, que foi embora, né? Muito, muito. Uma referência, né? É verdade. Bem, meus amigos, nós vamos falar, entre outros assuntos, é claro, de arbitragem, né? É muito contestado no Brasil. Eu abro... E quando você veio pela primeira vez no lance livre, quando era exibido pelo canal 25, foi a primeira... Eu nunca me esqueço, porque hoje eu revi o programa, foi a primeira pergunta que eu fiz. E vou repetir até para a gente atualizar. Antes, deixa eu só confirmar aqui, nós temos o apoio do Projeto Metropolitano, meu amigo Vinícius Pontes, e a partir desse mês de agosto, o Metropolitano Jundiaí Futebol Clube terá uma sede administrativa com toda a estrutura. O local escolhido fica no bairro do Vianello. A sede do metrô vai ter salas de reuniões, também com rouparia, sala de comunicação, e no futuro o clube venderá sua própria sede, artigos para que torcedores e simpatizantes do Tricolor Metropolitano de Jundiaí, que disputa campeonatos da prefeitura, regionais e em breve federado, vai estar junto às competições oficiais da Federação Paulista de Futebol. Valeu, Vinícius. Se tiver alguma novidade, manda para a gente aí, estamos chegando. Então, voltando aqui ao tema, eu comentei com você, Lóia, naquela oportunidade. Você acredita que um dia a arbitragem no Brasil será profissionalizada? Ou isso é uma utopia, um sonho? Olha, seria o ideal, Riva. O problema todo são os encargos sociais, né? Por que que ninguém quer contratar o árbitro? Você está num país que você tem, perdão, 104% de encargos sociais numa folha de pagamento. Então, se você contrata, se ele vai ter... Nossa, engasguei, me perdoe. Registro... Se ele vai ter registro em carteira. Nós estamos com o Loeb, a primeira pergunta. É emoção de estar com o Toninho junto aí, entendeu? Então, a gente... Mas se der uma raspada no gogó, pega água ali, não tem problema, não. Isso aqui é o... Não, tranquilo. Obrigado. Como é que você vai registrar um cara com 104% de encargos? A minha sugestão é o que é feito na Alemanha, que é feito através de contrato, né? Você contrata o sujeito, se ele for bem, ele vai renovar esse contrato no próximo ano, até com aumento nesse valor de contrato. Se ele for... faz tempo essa porra, tem... Se ele for mal, se coloca aí na outra divisão, uma divisão mais baixa com salário menor. Então eu acho que nós estamos, não é uma coisa utópica, mas é uma coisa ainda no Brasil um pouco distante. Qual a sua opinião, Toninho, sobre o tema? Os grandes árbitros do país, no momento, eles estão como profissionais, eles não têm condições de fazer outra atividade. Os caras treinam que nem uns malucos, os caras estudam bastante, e durante as competições, não tem como, fica viajando, até pela extensão do nosso país, eles só não estão ganhando, né, como profissionais, mas estão se dedicando como profissionais. Todos têm uma atividade paralela, aliás, é uma obrigação, é uma obrigatoriedade das entidades que controlam a arbitragem, o árbitro tem uma atividade paralela sempre, né? Confirma, senhores, por favor, é isso, né? Tem, mas para mim não tem como o cara estar exercendo. O cara é ridículo, um... Toninho. Pode falar a verdade, é ridículo. Não tem como, Toninho. O Toninho matou a pau, Riva. Desculpa te cortando, Toninho. Mas como é que você vai fazer pro cara que tá no Campeonato Brasileiro, que apita domingo, volta segunda, pega escala terça e viaja, apita quarta, volta quinta, como é que ele vai ter essa profissão?
Tem um amigo que vai trabalhar na Série B. Ok? Ele viaja. Viajou hoje. Ele trabalha amanhã e volta para casa na quarta. Tá e a Série C que vai de ônibus, Toninho? Então. Já cheguei a empurrar ônibus em rodoviário na Série C. E o ônibus não pegava, o motorista desce, todo mundo empurra. Como é que você vai ter outra profissão, cara? Então, precisa pagar o cara com profissionais, que eles já são profissionais. E vocês falaram, concordo. É verdade. Até como jornalista, eu fui uma vez na transmissão pelo Premier, junto com o nosso incrível Reinaldo Porto, de Taubaté, a quem sou padrinho de casamento, uma figura maravilhosa. Nós somos a Luca do Rio Verde. Luca do Rio Verde, luverdense na Série B. Nós saímos daqui, para os senhores terem uma ideia, e a mesma, mesma estrutura logística do árbitro da equipe arbitragem. Nós saímos aqui às 5 horas da manhã, eu saí às 4 horas da manhã de Jundiaí para pegar o voo às 6h20 em Guarulhos. Eu fui chegar em Luca do Rio Verde às 18h30, na segunda-feira. O jogo na terça, às 20h30, dormimos em belíssima Luca do Rio Verde, calor, mora lá. E depois voltamos na quarta-feira e chegamos à noite. Então, se, no caso, eu tinha um vínculo com a empresa, mas se o árbitro tem vínculo com alguma empresa, quando ele voltar da viagem, vai receber a conta, não vai? Por isso que 90% dos árbitros ou são autônomos ou têm empresas próprias. Então, assim, a grande questão é que, e o Torinho está coberto de razão, isso aí é jogar para a torcida, não tem cabimento. Você tem que ser profissional, porque ele já é. E o Toninho falou tudo, ele vai na academia assim o dia inteiro. Ele precisa se cuidar, ele precisa viajar, precisa manter a sua imagem. Então, ele só não recebe como deveria, na minha opinião. Entendeu? Ele é cobrado como profissional e tratado como amador. Fato. Falou tudo. Bom, aí nós falamos de árbitros. Poucos, assim como no futebol, muitos ganham pouco e pouquíssimos ganham muito. E a arbitragem também. Nós citamos, por exemplo, essa arbitragem do Campeonato Brasileiro, da Série A e da Série B. Imagine o mundo do futebol amador regional de Jundiaí, né, Toninho? Não, outro universo. Não dá nem para conversar, né? Não dá para brincar. É outra, outra realidade. Né? E passa fome, né? Passa muitas dificuldades, né? O árbitro amador, ele anda com o pires na mão, né? Literalmente. Por exemplo, o Klaus, Loé. O Klaus... E é apontado aí como árbitro que vai representar o Brasil, vai ser o árbitro brasileiro na Copa do Mundo, apitou a primeira partida, contestado, mas indiscutivelmente um grande árbitro. O Klaus, por exemplo, acho que hoje ele vive exclusivamente na arbitragem, não é isso? Então, ele tem que viver, mas ao mesmo tempo ele tem que atender o que pede a federação, que ele tem uma outra fonte de renda, como se isso fosse determinar se o cara é honesto ou não. É ridículo. Quer dizer que se eu tiver uma outra profissão, eu sou honesto, se o garoto não tiver, então aí ele está suscetível a ser subornado. É ridículo, é uma coisa que não tem pé nem cabeça. Agora, é evidente que quando ele sabe, né? Você começa, eu também comecei no Amador, Toninho, comecei apitando no Parque do Povo em São Paulo. Aí um dia o Almir Laguna me viu e falou, faz o curso da federação. Mas eu dava aula na época. Quando você vai para a primeira divisão ou a segunda divisão, você já começa a se complicar, você precisa viajar mais. Já cortei metade das minhas aulas. Chegou na primeira divisão e campeonato brasileiro, acabou, esquece. Aí o que eu fiz? Abri uma empresa de assessoria e dava, né, assessoria para algumas escolas, mas de uma forma muito restrita, porque não tem condição. Então o Klaus, é evidente que ele está num processo, ainda mais se já foi avisado, Riverino, vai para a Copa do Mundo, ele está num outro processo. Se cuidar fisicamente, alimentação, até as redes sociais, que hoje estão matando muitos árbitros, tem árbitros sendo. Tendo sua carreira reduzida em função do que posta em redes sociais. Nós tivemos um caso aqui em São Paulo, um bom árbitro, não era um árbitro top, mas era um bom árbitro, Felipe Lombardo. Os caras foram achar que no Orkut, olha quanto tempo era atrás. Eu lembro. Ele tinha uma camisa, a foto dele no perfil do Orkut era com a camisa do São Paulo. Acabou a carreira. Então, imagina o Klaus, que é avisado para a Copa do Mundo, tem que tomar todos os cuidados, mas é evidente que não vai viver. Com todo o respeito, de uma profissão que não seja futebol. Olha, e o próprio Luiz Flávio de Oliveira, que eu conheço a família também, o Toninho sabe muito, mas tem muito mais contato, principalmente você também, Lué, é um sujeito extremamente honesto. Imagina a pressão que esse cidadão passou, porque se ele vai mal contra o Corinthians, o Palmeiras complica a vida dele, se ele vai mal contra o Palmeiras, o Corinthians acaba com a vida dele. Que pressão esse cara atravessou também, hein? Ele tem uma sorveteria lá em Cruzeiro, né?
Então ele montou uma sorveteria para ele poder ter um tempo livre. Então ele tem uma outra atividade. O problema é que a torcida do Palmeiras anda muito chata faz tempo, ninguém serve, né? Aí pegaram um negócio também na internet que a família do Paulo César Oliveira e do Luiz Flávio é uma família corintiana. E daí? Quer dizer, você acha que quando eu nasci, meu pai e minha mãe, ninguém vai torcer mais para ninguém? Porque daqui 30 anos o Loebni, o Alfredo vai virar Loebni e vai pintar futebol? É ridículo. É igual aquela história de que jornalista não torce para time de futebol. Puta balela isso aí, é brincadeira uma coisa dessa. Papo furado. Acho que você tem que ser Verdade. profissional para administrar as situações e as transmissões. Isso é um papo furado tremendo. Pessoal, nós vamos daqui a pouco com mais assuntos referentes à arbitragem atual, o que vocês esperam, o que foi Luiz Flávio Oliveira e o Klaus no, na última semana, mas deixa eu só atualizar com algumas perguntas. Valendo dois lanches, hamburgão do Pardal. Viu, Raio? Pode ficar tranquilo que 70 lanches vão chegar para você aí. É Pô, dos cara, pesos que dele. isso? 50 tá bom, fica ao máximo aí. Você está E duas aproveitando que está picanhas. no regime? Uma caixa de picanha para você, tá bom, Toninho? Faz mal, comer picanha faz mal. Então Fica pode mandar para espetacular. mim aqui que não faz mal, não. Vai lá. Vinícius Pontes, do Projeto Metropolitano, grande amigo. Daqui a pouco mais uma notícia do Metropolitano. Vinícius, esse é um cara que tem que ser muito mais trabalhado no esporte aqui de Jundiaí, porque é um visionário, muito Mal competente. aproveitado, sabe Mal tudo. aproveitado, exatamente. É que muitas vezes, Sujeito no caso do honesto, Vinícius, como você já competente. sabe, não Estou acontece com os puxando, outros. não. Conheço o Né? trabalho. O cara é fera. É fera. Tá dando boa noite a todos. Hoje o papo não é resenha, é profissionais de mais alta competência, diz aqui o Vinícius Obrigado. Pontes. Paulo Obrigado. Foratore, Paulinho, boa noite. Quero meu lanche do Pardal. Quero meu lanche do Pardal. Valeu, Paulinho. Paulo Foratore está participando com a gente aqui. Tomara que saia. Herbert Borges, o Ticão, boa noite a todos. Obrigado, Ticão. E nós temos aqui também o sorteio da picanha, a Sônia Delfriga. Delfriga é espetacular, lá no Box 110 do CEASA de Jundiaí. O Edmilson Fernando Gomes, boa noite, arbitragem sem critérios para cartões, um abraço. O Edivaldo Pessoto, boa noite. Loebren, um grande caráter no meio esportivo. Fazia ótimos comentários no esporte interativo. Lembrou Obrigado. aqui o Edivaldo Pessoto, viu, Loebren? Bom, obrigado, Ivaldo. Mas é amigo, amigo não conta, né, cara? Os amigos. O Rogério de Almeida, grandes profissionais hoje. Valeu, Rico. Obrigado, Rogério. Fabinho Rafael vai estar semana que vem com a gente aqui. O Douglas, o canhão de 1982, estará com o lance livre na semana que vem. Boa noite, Riva. Saudações palestrinas. Abraços aos convidados. Você sabe, Fabinho, que eu tenho uma grande admiração pelo Palmeiras, pelo nosso Palmeiras, né, Fabinho? Ih, rapaz. Vamos lá. Matheus Ferreira, boa noite a todos da mesa. Valeu, Matheus. Antônio Moretti, Riva, boa noite. Pergunte a eles, por que não profissionaliza os árbitros do Brasil? Essa foi a primeira pergunta, foi o primeiro tema que a gente abordou aqui, porque realmente os impostos não deixam nós moramos num país que realmente o imposto fala mais alto. Valmor Getúlio, boa noite a todos. O Vinícius aqui pergunta, qual o protocolo referente à Covid que está sendo adotado pela CBF e a equipe de arbitragem? Ih, ontem uma polêmica danada em Goiânia, né? Primeiro, vamos por partes, como diria o saudoso profeta Jack Estripador. Na verdade, a gente tem que analisar por partes. Na minha opinião, o campeonato brasileiro podia ter esperado mais um pouquinho. Nós moramos num país com dimensões continentais. Ah, mas na Itália e na Espanha voltou. Mas o Brasil não é Itália, é Espanha. Então, devia retardar um pouquinho. Loebner, sua opinião sobre isso? Já já a gente entra no tema aqui do protocolo que o Vinícius me referiu. Era para esperar um pouquinho mais, Loebner, para começar o Nacional? Não, eu vou discordar de você. Entendo a questão do Vontade. protocolo. Tem que ser um protocolo diferente do Campeonato Paulista e do Campeonato Brasileiro, em função do que você falou. O Campeonato Paulista é tudo concentrado aí em volta da Grande São Paulo, e o Campeonato Brasileiro você viaja muito e tem toda a razão. A minha cobrança maior é com relação ao Hospital Albert Einstein. E agora a CBF tem que se explicar. Porque aconteceu todo o problema com a RB Brasil, no jogo contra o Corinthians. Okay? Que só veio à tona depois do jogo, e isso eu queria saber, que ninguém na Federação Paulista explicou até hoje, por que que só foram falar dos testes positivos de Covid depois do jogo contra o Corinthians, tá certo? E aí chega ontem, por que que o Einstein continua fazendo os testes do Campeonato Brasileiro? Eu entendo que qualquer empresa que contrata outra e tem um problema no início do processo, cancela aquele contrato e contrata outra empresa. Então, assim, ontem na primeira rodada
essa história do Goiás, em cima da hora, o protocolo é diferente, né? Você pega, por exemplo, o Barcelona, ele testa a cada 3 dias, mesmo com o vírus incubado cada 15. Eu recebi o protocolo da FIFA, né? Eu recebo o FIFA News e veio o protocolo da FIFA. O protocolo da FIFA, ele tem um determinado momento que ele é muito claro, Riva, Toninho e amigos. O protocolo é sugestão para você adaptar ao momento que o país vive em relação à Covid e ao tamanho do país. Aí, Toninho. É diferente porque em cada região está vivendo uma situação. Em São Paulo, montaram uma bolha. Os árbitros foram lá para Águas de Lindóia, ficaram todos lá, ninguém sai, só saía para os jogos, nem motorista. Um próprio árbitro que dirigia esse veículo lá, enfim. As equipes também se organizaram, fecharam. Agora, Campeonato Brasileiro é outra realidade, né? A dimensão do nosso país é um absurdo. E a realidade local também é outra. Eu não sei. Eu acho difícil, né? Muito difícil tocar o brasileiro com essa pandemia. Aplicar WO, isso aí pode acontecer de um time. Ah, muita gente fala, mas o Goiás tem 10 jogadores só, mas o Goiás não tem nenhum. Jogaria com o São Paulo, ontem, no jogo com o São Paulo. Só tem os 10 jogadores, mas aí é jurisprudência, né, Loeb? Você abre precedentes, né? É, além de ter a questão da jurisprudência, tem uma questão de bom senso, ok? Uma coisa é você utilizar, obviamente, entendeu? Vira sua Opa! câmera. Oi, voltamos? Voltamos? Voltamos. Tinha caído aqui. Uma coisa é você usar, tá certo? O regulamento, outra coisa é você usar o bom senso, tá? Então, vamos dizer, dá para você fazer um parâmetro, inclusive, com a questão das substituições. A FIFA já disse que as 5 alterações são para esse momento, tá? Tanto é, você viu o futebol inglês, já disse que vai voltar só com 3 alterações. Então, se você mete um WO, porque o Goiás tem 10 jogadores para colocar em campo, numa situação de Covid, isso acontece em 5, 6, 7 rodadas, o tribunal passa a decidir o campeonato, desculpe. Não é culpa do clube, né? Eu não posso culpar o Corinthians, porque a Federação Paulista divulgou só depois do jogo que o RB Brasil tinha 9 titulares que testaram positivo. Então, o time, o São Paulo, não tem culpa. Agora, e quem vai pagar a despesa de São Paulo? Eu pergunto para vocês. Né? A CBF falou que vai pagar as passagens e a hospedagem. E o restante? O São Paulo teve em aeroporto, São Paulo teve em ônibus, São Paulo teve em hotel. Você acha que nenhum jogador de São Paulo. São Paulo teve no estádio, em contato com jogador, com pessoas do Goiás. Então, quem é que vai pagar esse risco do São Paulo de algum jogador, dirigente, que contraiu o Covid? É É complicado. aí que eu vejo uma falha no protocolo. Isso não Sem deveria dúvida, o protocolo está errado, Toninho. Só que acontecer. assim. Chegar todas em condições, entendeu? Exato, mas eu vou insistir na questão que nós estamos na segunda-feira e ninguém da CBF, pelo menos eu não ouvi, talvez você tenha ouvido. Nem o Caboclo, que já devia ser o primeiro a falar, se manifestou com relação aos testes do Hospital Albert Einstein de novo, em 2 semanas, né, Corinthians RB e agora Goiás e São Paulo. E por que só o Einstein? Essa é a pergunta que eu faço para vocês. Por que só o Einstein vai testar? Por que eu não posso pegar, por exemplo, o Goiás e fazer os testes do Goiás num laboratório de Goiânia? A quem interessa financeiramente que seja tudo no mesmo lugar? Você está no Brasil, você vai querer me convencer que é muito mais caro você pegar os testes de Goiás e mandar para São Paulo, imagina de Ceará, do Fortaleza para cá, para fazer o teste em São Paulo. Por que isso? A quem interessa isso? Ah, desculpa, gente, o buraco é mais embaixo, viu? Aí interessa muita gente, o mercado, o negócio chamado futebol, realmente interessa, Lógico. tem jogo de interesse. Aliás, o Vinícius pergunta: a testagem é semanal também, do Campeonato Brasileiro? É semanal. Semanal. Mas não é no mesmo protocolo. A FIFA sugeriu, porque eu não sou da área de saúde, eu só o que eu leio. Então, quando o protocolo da FIFA que eu li veio, diz o seguinte: o vírus ele fica incubado 20 dias, ok? Então pode ser que eu esteja hoje, esteja com Covid, mas Mas eu está testei, circulando. ele ainda não se manifestou, né? Então você faz. Aqui no Brasil, em cada rodada se faz o teste. Por exemplo, o São Paulo vai testar, São Paulo vai testar. Hoje, novamente, para jogar quarta-feira contra o Fortaleza.
Olha, aí o São Paulo testa de novo na quinta. Tá, mas nós estamos falando de alto nível, de campeonato brasileiro, de cobertura de mídia, de Einstein, que é o laboratório, que é o responsável pela testagem. Agora, doutor, imagine, até um dia, quando você participou, de tantas vezes que você já participou do meu programa e tantas outras vai participar, um dia eu perguntei, doutor, você é a favor do ponto eletrônico? Você é a favor da câmera no gol? Você é a favor do chip? Você é a favor da tecnologia? Mas tudo tem preço, tem custo. Você imagina um futebol amador? Vai ter teste de Covid? Claro que não, né, Toninho? Então, começou uma competição na região aqui, acho que na cidade de Campo Limpo, no sábado, iniciou o Campeonato Amador, lá, algumas divisões, né? E aí fizeram a testagem. Só que eu penso da seguinte forma: os jogadores, eles fizeram a testagem e foram para os jogos. Vão para casa. E para a semana que vem? Vão fazer o teste novamente, que é o correto? Não vai, né, irmão? Então é difícil, a coisa do protocolo, né? Eu tenho uma informação, Toninho, e é uma informação mesmo, que a Federação Paulista não vai fazer, não teremos categoria de base neste Talvez ano. não haverá Ok? nada. E que, inclusive, a Copa São Paulo, ela depende de uma série de fatores até o mês de outubro. Porque não dá para você convidar o cara em dezembro. Ah, mas dezembro está tudo bem, então pode disputar a Copa São Paulo. Não funciona assim. Você precisa toda a organização da Copa. Como você bem lembrou no começo, Toninho, cada estado tem uma realidade. Aí pode, de repente, tem estado. A gente sabe que o Amazonas ainda está muito forte, apesar de melhorou um pouco, mas está muito forte. Como é que vai trazer um time de Manaus para cá? Né? Então, há uma possibilidade muito grande de nós não termos Copa São Paulo. Aliás, hoje foi divulgado, nós não teremos jogos regionais e jogos do interior esse ano. Jogos Nós não abertos, né? teremos. Secretaria, Estadual de Esportes divulgou hoje, nós não teremos jogos do interior. E nem os jogos abertos. Bom Jogos senso, abertos e. bom Fiquei senso, acho sabendo que dessa a Copa informação São Paulo através do realmente. Vinícius. Pode falar. Fiquei sabendo dessa informação através do Vinícius Ponte, num grupo de zap que nós participamos, entendeu? Vai ter, quer dizer, competições importantes, né, de nível estadual. Aí não tem base. Verdade. Adilson Fernandes, irmão do meu amigo Pig, o Pig que está completando aniversário hoje. Um abraço para a família Fernandes. Oi, Riva, boa noite. Pergunta é para vocês a respeito do VAR. Qual a opinião de vocês? Já já nós vamos entrar nesse tema também. O Ronaldo Schenkel, o grande Schenkel, o maior erro da arbitragem que eu vi foi do Márcio Rezende de Freitas na final do Santos e Botafogo, que jogou o Pacaembu, deu impedimento, um lance que estava às costas. O Schenkel, é verdade, grandes lances polêmicos aconteceram. Boa noite, Riva. Diz aqui o meu amigo Toninho Pecchiori, que é o aniversariante do dia também. Um abraço, Toninho. O Fabinho voltando aqui com a gente. Loebren, apitou uma final minha no Clube Jundiaense. E o Toninho, vários jogos do mesmo. Grandes árbitros e excelente caráter. Você veio aqui no Clube Obrigado. Jundiaense várias vezes, né, Loebren? Rapaz, olha, o campeonato no Jundiaense pegava. Era um campeonato de alto nível. Não fica achando que era de. Toninho, não era mole, não, velho. Vou te falar um negócio. Só jogos difíceis, mas sempre com lealdade, mas jogos muito pegados. Um pessoal, um grande abraço a ele. Eu tenho muito orgulho de ter feito, acho que duas finais no Jundiaense. E continua com esse nível altíssimo. O Vinícius Ponta tirando sarro da minha cara aqui. Eu prometo 70 lanches para todos os convidados. Mas pergunta para o Zaidan se ele não recebeu os lanches. E amanhã você pergunta para o Loebren e o Toninho, aí no seu consultório hipotético aqui na cidade de Jundiaí. Vai receber os lanches, sim. Está tirando sarro da minha cara, o Vinícius? Natanael Araújo, boa noite. Toninho, monstro. Árbitro, diz aqui, apita mais que Luiz Fábio. Olha o Natanael Araújo. Obrigado pelas palavras, amigo. Sandro Bombeco, grande Sandro, lá do Engabaú. Está com um grande time aí, Riva. Valeu, Sandrão. Um abraço para você. Quero a picanha, diz aqui o Fabinho. Rapaz, vai lá, Fabinho, abre o bolso, vai lá na Delfrigo, que são os melhores preços e a melhor qualidade aqui na cidade de Jundiaí. Olha uma grande figura aqui, esse não podia faltar no nosso programa, viu, Toninho? Meu grande amigo José Oscar de Paula Mariano, sujeito, nota mil, honesto, grande amigo. Estou aqui em casa, no Jardim do Lago, em Jundiaí, acompanhando sua programação. Com essas feras de arbitragem, um abraço, Rio. Valeu, Oscar. O Sebastião Roberto Pereira, meu repórter, ótimo programa, Toninho, meu amigo. Um abraço para o Loeblen. O Vladimir Félix, eu estou adiantando aqui, gente, só depois, daqui a pouco, nós não vamos conseguir dar conta, que as perguntas vão continuar chegando. Paulinho Alves, valeu, Paulinho, lá na Vila Rami, ganhou outro dia o boné lá da banana.com. Iva, pergunta aí para o Toninho,
se foi pênalti mesmo no jogo contra o Verdão. Para você, Toninho. Nossa, muito pênalti. Esse é o até o pipoqueiro marcaria. O que foi contestado por alguns era o tempo de 5 minutos, né, Lué? Bom, o pênalti até o Steve Wonder daria, né? Vamos combinar. Agora, eu, particularmente, eu tenho que lembrar o seguinte: a FIFA determinou, isso é a determinação da FIFA, então não cabe a mim discutir se é sim ou não. Quando a alteração é individual, 20 segundos por alteração, e as alterações coletivas, ela colocou 15 segundos, que devia ser o contrário, devia ser 15 é individual e 20 é coletivo, mas tudo bem, então não questiono aquilo. Eu não acho que nós tivemos acréscimo para 5 minutos. Tá? Honestamente, não acho. Acho que 4 minutos de acréscimo, não porque saiu o pênalti, não é isso. Né? O Corinthians não tem culpa disso. Mas o pênalti é claro, mas eu achei que 5 minutos foi bem discutido. Inclusive, eu falei com o pessoal da federação, né? O Luiz Flávio teve uma nota muito alta no jogo, ele foi muito bem no jogo, mas, que não é jogo para qualquer um também, mas algumas pessoas questionaram sim os 5 minutos. Eu achei, modéstia à parte, uma arbitragem impecável, viu, Toninho? Eu achei que fizeram o correto, né? Um derby, um clássico, uma final desse tamanho, colocaram o que tinha de melhor e as arbitragens de ambos os jogos. Aí eu vou até discordar do meu mestre, né? O Web. Por favor, por favor. Eu acho que o Luiz, ele foi sensacional. Ele e a equipe, não ficou nada na conta da arbitragem, nada, nada, nada. Excelente. Verdade. O Edivaldo Pessoto, para os convidados, foi pênalti do jogo, então já foi respondido. O Sebastião Roberto, valeu por participar. Eu vou ganhar um hamburgão, valeu, Tião. Antônio Moretti, grande Moretti, figura espetacular. Fiz uma homenagem no blog do Rio com o Moretti, o nosso incrível paizão Moretti, era pai e filho tocando futebol aí. Ainda pergunta se tem diferença de arbitragem até agora das antigas. Boa pergunta aqui, viu, Loebre? Eu achei uma foto sua aqui, rapaz, muito interessante. Estava magro com cabelo? Deixa eu ver se era eu aí. Rapaz, vou te falar, isso aí faz tempo, hein? Você fica buscando as fotos de 20 anos atrás, cara. Pelo amor de Deus. Você tá... Ô, Toninho, olha o que o cara faz com a gente, cara. Não é brincadeira, não. Aonde você saiu com a polícia aí? Rapaz, eu tenho mais óleo camburão que muito bandidão aí que se diz que é bandido, rapaz. A polícia me deu tanta segurança já que... Mas tem uma história boa. Eu ainda passava imprudente, viu, Toninho? Aí, pô, saí do estádio, saímos um em cada viatura, uma confusão, o nego chutando porta da viatura, que o Corinthians perdeu lá e tudo mais. Aí um sargento falou assim pra mim na viatura: olha, eu vou dizer uma coisa pro senhor, viu? Com todo o respeito ao caipirês, mas foi assim: eu vou dar sustentação aqui pro senhor, porque é meu trabalho, mas que o senhor roubou nós aqui hoje, o senhor roubou. E tem uma fala do Loebre que eu uso há muito tempo aqui, né? O Loebre estava brincando e o mestre Laguna viu ele atuando e falou para ele: viu, você gosta de apitar? Ele gosta, então vai aprender. E aí, até hoje, aliás, o Laguna, que Deus o ajude, ele está muito mal de saúde, espero que ele se recupere, mas está bem mal de saúde, o amigo Laguna. Mas assim, Toninho, até hoje eu não sei se ele quis dizer para mim aprender porque eu não sabia nada, ou se ele achava que eu tinha qualidade para ir para a federação. O que era talentoso, porque depois ele virou um observador, foi um grande árbitro, depois virou um observador de primeira. Né? Ficou muito tempo, evidentemente parou, e eu passo para todos aí. Independente do universo, se você quer atuar, vai aprender. Vai aprender. E a pergunta para você, viu, Loé? E a pergunta para você, do Moretti, se existe diferença, por exemplo, das antigas com Otten Ares e Abreu, com Bosquilha, que dentro de campo ofendia, ameaçava, e todo mundo tinha medo desses árbitros, diz aqui o Moretti, se tem muita diferença com os tempos românticos com os atuais. Claro que sim, né, Loé? Mudou tudo, né? Desde que você aprende com relação ao comportamento, mudaram as regras, né? Tem uma série de coisas. Hoje, com 250 câmeras, uma só na leitura labial, é complicado, né? Eu nunca fui xingar jogador. Pode perguntar para o jogador o que foi. Eu nunca xinguei jogador. Mas o palavrão faz parte do futebol, está dentro do campo. Ele, às vezes, é colocado numa frase, no contexto, né? Não dá para pensar. Mas mudou bastante, né? Eu era muito amigo sou muito amigo do José Cícero Aragão, e a gente conversa muito sobre isso, né? Que na época dele, ele fala, na nossa época era só xingando, só tudo lá, né?
Semana passada eu fui visitar o Leão, que o Leão foi operado, mas está muito bem, graças a Deus. Fui à casa do Leão, meu ídolo de infância, meu amigo. E aí ele falou assim para mim, na minha época, Loeb, era só xingar. A gente xingava árbitro, xingava jogador, xingava. Hoje mudou completamente. E eu não estou dizendo que está errado, não. Eu acho que os tempos mudam e o futebol e a arbitragem também tem que mudar. Ô, Loeb, você apitou algum jogo de algum jogador? Jogo de algum jogador? É brincadeira, que redundância do caso. Você já trabalhou em alguma partida e sentiu o bafo de cachaça de algum jogador, não? Precisa citar nome, não, hein? Várias. Não só o bafo, mas a atitude, né? E quando era só cachaça, tava bom, né? Mas a gente tá acostumado com coisa pior, né? O cara olha pra você que ele não pisca 5 minutos. E aí vem a instrução da federação: olha, se você achar que tem algum jogador alterado, você manda ele fazer o antidoping. Eu? Aí o cara faz o antidoping e dá negativo, o cara me processa. Então não é assim, mas eu já vi coisas e coisas. Já vi jogador não correr e falar para você, ó, não esquenta a cabeça que não estão pagando salário há 4 meses, nós não vamos dar um pique aqui. Aí, ó, você conta, não dá. Tem coisa que não é melhor não comentar. Eu acho que o Tauri também vai ter isso. Mas isso é futebol profissional, né? Profissional. Estão falando de futebol profissional. Sem dúvida alguma. Caiu a câmera do nosso Loeb. Vamos ver se então, ele... isso no profissional. No amador, nem faça essa pergunta, né? Porque chovendo molhado, como você fala sempre. Pode continuar. No amador, ele deve ter que passar por situações terríveis também, né, Toninho? Nós estamos tentando reconectar com o Loeb. Vamos ver. Vai lá, Toninho. É, então, no universo do amador é comum, né, esse tipo de coisa. Se o árbitro não foi inteligente, apanha toda rodada. Tá certo. Olha, eu estou tentando novamente o contato. Internet, o homem vai para o sol já e vamos ver se o Loeb volta aqui. E clica você no link. O Oscar aí, enquanto você está buscando aí, você citou o Oscar. Nós estávamos na Barra Funda, não me lembro o ano, e a gente estava pegando escala na Associação Metropolitana de Arbitragem. Eu e o Oscar, uma equipe daqui de Jundiaí. Nós estávamos escalados no sábado à tarde. E a gente estava aguardando ali para pegar as escalas do lado do Sindicato dos Árbitros. Na época, era a gestão do Aragão, né? O Aragão era o presidente do sindicato. Acho que está subindo aí. O Aragão era o presidente do sindicato e o Loeb me passou. Queria participar de uma reunião com o Aragão. Lembra disso, Loeb? Você vê que no Brasil, é o único país do mundo que você paga a telefonia cara... Mas não precisa funcionar, né? Você sabe que você tem que pagar, mas funcionar não tem. É, caiu tudo aqui. Caiu tudo aqui. Olha só, tem muitos... Rivelino e amigos, para aquilo que é história, que é verdadeiro, e aquilo que vira o folclore, né, do futebol. Então, 77, tem muito folclore. Eu conversei muito com o Lucídio sobre isso. Então, assim... E tudo isso, Toninho, o mesmo Márcio Rezende aí que o pessoal comentou, né, da final do Santos e Botafogo, aí começa a surgir aquelas teorias da conspiração, você deve ter ouvido várias, né? Não, eu sei que ele almoçou não sei com quem, olha, eu ouvi dizer, isso é muito perigoso, né? Isso é muito perigoso, realmente. Então, eu acho que a arbitragem mudou para melhor nesse sentido, Não gosto dessa geração mimimi que está aí no futebol também, que não pode mais fazer isso, fazer aquilo. Toninho, e Rio, amigo, fica imaginando hoje o Garrincha. Quando a FIFA solta um documento, é um documento, hein? Não é que alguém ouviu dizer. Solta um documento. Que o drible só pode ser progressivo e que o árbitro tem que julgar se esse drible tem um efeito para o jogo. Parei. Acabou o futebol e o Garrincha hoje não podia jogar, não, gente. Toninho? Ia ser expulso, né? Imagina aquele livro que ele dava lá para lugar nenhum. Exatamente. Só para diminuir. Olha, nós vamos sortear dois lanches do Hamburgão do Pardal e uma picanha suína da Del Frigo. A Del Frigo agora tem novidades, gente. Não só é distribuidora de carnes lá no Box 110 do Ceará de Jundiaí, mas também aceita pedidos e entrega, delivery. Aí o telefone na tela aí, carnes em peça ou manipulada, embalada a vácuo. Um grande abraço ao meu amigo Fernando, os Fernandos, ao Felipe e toda a família Del Frigo. O Toninho, por exemplo, o Fabinho Rafael fez uma pergunta aqui. O Toninho é protético, né? Já há muitos anos. Cuida dos dentes das pessoas ali. Aliás, salvou eu aos 47 do segundo tempo. Mas aqui diz o Fabinho Rafael.
O Toninho é mais com essa cuidar da boca das pessoas ou da boca dos jogadores? A boca dos jogadores não tem jeito, só relatório, né, Laércio? É verdade. O Mário Pérez, um grande abraço ao Alfredo Loeb, diz aqui o Mário Pérez. O Grande Márcio Mário Bistano, Pérez. grande figura. Boa noite a todos, Riva, excelente trabalho, abraço a todos os participantes, sucesso, meu amigo. Valeu. O Carlão Falasco, valeu, Riva, parabéns pelo programa, estamos acompanhando. Marcos, deixa eu ver aqui, passou, meu amigo Marcos, pulou a pergunta. Marcos Pereira, grande Marcão, parabéns pelo programa. Pergunta para o Loeb, na opinião, qual o melhor árbitro brasileiro de todos os tempos? Diz aqui o Fabinho. Rapaz, agora você me pegou, né? Agora o Fabinho foi fundo, hein? Eu vou ficar do Cid Vanderlei Bosquilha. Para você, Não foi Toninho. FIFA, não foi FIFA, mas é para mim o melhor que eu vi. Do Cid é da minha cidade, né? Vou com ele. Porque são tantas opções. Do Ah, é, Cid. Justiça, sua cidade? Tupã também? É, Tupã. Rapaz, eu fui apitar lá uma vez. É bonita a cidade, mas é longe, hein? Meu pai jogou no Tupã, o Sanches foi Jogou zagueiro Tupã. do Sabe quem é de Tupã. Tupã também? É? Cobrinho. Cobrinha. Aliás, Tupã está para o rádio. É mais ou menos uma relação assim. Todo mundo assistiu o jogo do Pelé na Javari aquele dia. E todo relatista parece que nasceu em Tupã. É brincadeira uma coisa dessa. Vamos lá. Rapaz, mas é sinal que a cidade tem boa água, né? Porque só deu gols filhos, né? Então a água Cidade é boa. maravilhosa. É longe pra caramba. Camisa igual a do É São longe. Paulo. O Tupã. O Fabinho vai estar com a gente semana que vem. Douglas, o canhão de 1982. Fabinho Rafael vai estar junto comigo nessa live. Grande Douglas, figura Você maravilhosa. sabe, Riva, que Boa noite, eu Riva. estava no ginásio de Ibirapuera, naquela final Brasil e Paraguai, do Você futsal. está na Acho que foi figura? 82, não foi? 82, Eu estava 82. lá, estava no ginásio. Aliás, Tava... por falar nisso, um ano tão difícil, porque recentemente nós perdemos também o grande apito de ouro do futsal, nosso Pô, José nem me Carlos fala. Pescador. Das Dores, o Das Dores era um dos caras. O Das Dores é igual o Rodrigo Rodrigues, que também faleceu esses dias aí, na imprensa. Todo mundo gostava do Das Dores. Eu tive o prazer de trabalhar com o Rodrigo Rodrigues no Esporte Interativo. Era um garoto, porque tem idade para ser meu filho, mas um garoto do bem. Sabe aquele carioca? Não vou falar carioca do bem, porque não é carioca do bem. Aquele carioca com jeito, sabe? Aquele jeitão carioca, amigo de todo mundo, de tocar, de cantar, de abraçar. Realmente uma pessoa que vai fazer falta. E o Das Dores, né, Toninho? Um cara querido na arbitragem, tanto quanto o Rodrigo na imprensa. Das Dores não tinha. Eu não conheci uma pessoa na minha vida inteira que me falasse um lado das Dores. Então, uma perda muito grande, realmente, Riva. É um cara Verdade, que Rodrigo. Pode falar. só ajudou as pessoas, né? E sem interesse nenhum. Baita coração. O Rodrigo, um grande jornalista, reforçou o time lá de cima também. Quando eu estava saindo do Sport TV, ele estava na ESPN Brasil, uma pessoa realmente maravilhosa. E o Das Dores, meu grande amigo, que tantas vezes participou do programa aqui. Olha, nós estamos, dia agora, dia 17, o Douglas vai estar junto comigo, com o Fabinho. Dia 24. Nós teremos o programa com o Baquim Júnior, grande jornalista, narrador, também foi tapetado. O Baquim vai estar com a gente. E o Wilson Coimbra, o Wilson Macarrão. Estamos agendando em breve aí com aquele que, na minha opinião, foi um dos, para muitos, o melhor jogador da história do futsal. O Sorage foi um, e o outro falava muito de Serginho Carioca, o Sérgio Paiva. O Serginho Carioca foi a primeira transação do futebol de salão interestadual, quando ele veio do Vila Sabrina, do Rio de Janeiro, para aquele time quase imbatível do Palmeiras. Jogava muito Serginho Carioca, vai estar com a gente em breve, né, Léo? Lembra? Lembro sim, lembro. Aliás, eu sou muito amigo de um dos caras que era do antigo futsal, que é o Prisco Palumbo, né? Então, que foi repórter, hoje é presidente da Associação Paulista de Futebol. E eu gosto, para te falar a verdade, eu prefiro o futebol de salão do que o futsal. Tá muito cheio de coisinha. Futebol de salão, na minha opinião, Toninho, não sei se você concorda com isso, ele tinha, por não poder fazer gol dentro da área. Né? Ele tinha mais técnica, você precisava ter mais técnico e mais rápido. Hoje, com essa coisa de poder colocar o cara dentro do gol, aquela coisa toda, tá mais fácil sair gol. Vai, Toninho. Eu concordo, realmente a diferença é muito grande, né? Verdade. Olha aqui, o Renato Silva está participando com a gente aqui também. Parabéns hoje, a mesa está fera. Um abraço para vocês. Obrigado, Renato, pela sua pergunta. O Jurandir Dorigon. Iva, do Eloy Chaves, bom programa. Concorrendo também aos lanches, o Hamburgão do Pardal.
e também a picanha suína da Del Frigo. Gutão, meu amigo Gutão, grande Gutão, tem um coração maior que ele, grande Gutão do Futsal, mandando um abraço a todos. Nós estamos hoje com o Alfredo Santos Loebre, com o Toninho Costa. Ô, Loebre, você é candidato a vereador em São Paulo? Sou pré-candidato, né? Ainda nós não tivemos a convenção, mas tive um convite, sim, do Campos Machado, deputado Campos Machado, e sou pré-candidato pelo PTB à vereança aqui em São Paulo. Montamos um grande projeto de esporte para a cidade, que quando for possível, já eu vou te falar o que é, mas é um trabalho revolucionário, principalmente para crianças. Vamos mudar a qualidade de vida das crianças em São Paulo através do esporte, principalmente crianças da periferia. Você não tem medo de estar pisando num campo minado, Lué? Olha, eu saí do futebol, fui para a política, né? Fui assessor do Alckmin 4 anos, fui assessor do Ricardo Salles, hoje ministro do Meio Ambiente, 4 anos. O campo minado, ele existe. Você sabe que cada vez que eu falo de organizada no meu Instagram ou no Facebook, eu sou ameaçado de morte, né? Mesmo semana passada, eu fiz uma denúncia, recebi 2 vídeos, que a Mancha Verde e a Gaviões da Fiel tinham marcado uma briga na Inajá de Souza, aqui em São Paulo, e a Gaviões não apareceu. Só apareceu a mancha, recebi os vídeos, aí você posta, começa a receber mensagem que vai morrer, que é isso. Então, assim, nós vivemos num campo minado, Riva, no dia a dia, em qualquer profissão. Em qualquer profissão. O Toninho, quando vai apitar o jogo também, que é mais pegado, né? Ele também está no campo minado. Eu sei que você é um cara de tomar posturas fortes e manter sua opinião em relação a alguns assuntos. Você também está pisando num campo minado. Só que eu acho assim, o pessoal do mal se une e faz um monte de sacanagem no país inteiro aí. Se o pessoal do bem ficar só olhando, então a gente não pode reclamar depois. Mas vamos ver o que vai dar. Estou muito feliz com a maneira que está sendo a recepção dessa pré-campanha. Vamos torcer se tudo dá certo. Vou continuar falando sobre isso aí. Só uma notícia, uma pausa aqui, ó. Eles não estavam brincadeira, não, lá. O Red Bull Bragantino acaba de anunciar a contratação de Hurtado, do Boca Juniors. Do Boca Juniors. Hurtado, do Boca Juniors. É o novo reforço do RB Brasil Bragantino. Que coisa, hein, Loebre? Ô, louco, Silvério! É bom jogador, né? O RB, aliás, do mundo inteiro eles estão investindo bastante. Né? Na Alemanha, o RB Leipzig, hoje, nesse último campeonato, deu trabalho já. Lógico que não chegou no nível do Bayern de Munique, tá? Mas deu trabalho para os chamados segundo e terceiro escalão no campeonato alemão. Então, com dinheiro, fica tudo mais fácil. O que eu acho é assim. Quando você tem dinheiro, você pode investir. O que não pode acontecer, né, é o time não ter dinheiro e investir. Que é a situação, por exemplo, do Santos, que deve para 6 treinadores. O Santos hoje tem 6 treinadores, ex-treinadores, na sua folha de pagamento, com a entrada do Jesualdo. E aí contrata o Cuca por 600 pau. Então é piada pronta. Agora, o RB tem dinheiro, né, tem condição de investir, eu acho uma boa e é bom para a gente. Não tem nada a ver com o Bragantino. É honra causou inveja, porque todo mundo queria o dinheiro do Red Bull. Eles estão lá em Bragança, porque o Bragantino era uma outra situação, mas é o RB, é o Red Bull Bragantino. Ainda nessa situação do assunto política, não queremos adiantar o seu projeto, até porque você é um pré-candidato. Mas sou só um pré-candidato. Algo que te deslumbra, que você pode fazer, que muita gente não fez pelo esporte, na sua opinião. Eu acho que é uma parceria com as federações de todos os esportes, não estou falando só de futebol, de todos os esportes, para que os espaços públicos de São Paulo, de esporte, todas as praças, tenham eventos esportivos onde as federações, seja de basquete, futebol, badminton, o que for, levem avaliadores, os clubes levem avaliadores e possam buscar garotos, e esses garotos possam mudar suas vidas. O futebol muda a vida. Você pega o Patrick, ou você vê o Palmeiras agora com o Patrick de Paula. Esse menino é um evento, é um exemplo puro que pode fazer uma chance. Né? O próprio Kleber Gladiador cansou de falar isso, que ele vivia numa comunidade onde a maioria dos seus amigos morreram. E ele conseguiu porque o cara viu. Então, se não, ninguém fizer nada pelas crianças, ficar, morreu mais um, o tráfico vai lá e pega o moleque. Só que hoje você vai numa praça, o cara está fumando maconha. Como é que você vai levar o seu filho numa praça que o cara está fumando maconha? Então, porque tem coragem. Agora, se eu vou apanhar com isso, eu não vou apanhar com isso, isso é outra história. Estou acostumado. Quem é árbitro, né, Toninho? Está acostumado a apanhar. Sim. Apanhar que eu falo de ouvir, né? Porque você não vai apanhar fisicamente e ficar quieto. Mas eu acho que nós estamos montando uma coisa aí que vai chamar atenção não só em São Paulo, mas no Brasil. Você já pensou em política na sua vida também, Toninho?
Não, eu não penso pelo tempo, né? A associação me ocupa muito, a prótese, mas eu acompanho o Loebner há muito tempo. É um cara de muita personalidade, de muito conhecimento, você está vendo? Esclarecido, todos os Obrigado. setores. Ele não domina e ele vai dar muito certo na política. Ele é muito firme nas posições dele. Com relação ao Red Bull, Muito obrigado. Fica à vontade. Eu acredito que em 2 anos aí tá brigando lá em cima, né? Nós temos que tomar cuidado só com o Red Bull, com uma coisa. O Red Bull não pode virar um novo São Caetano, né? O Red Bull não pode virar um novo São Caetano, que de uma hora para outra, né? O Saúl, que hoje está na Ferroviária, inclusive, não brinco mais. Entendeu? E aí, deixou o São Caetano numa condição que hoje está. Disputa ou não disputa a Série C? Parece que vai disputar, mas não queria disputar a Série C do brasileiro. Então, qual que é o meu medo? É que o Marquinhos Chedid é um cara esperto, né? Mas assim, amanhã depois da Red Bull fala, vamos sair do futebol. Ou vamos sair do futebol sul-americano, ou vamos sair do automobilismo, como eles estão no automobilismo, né, com o E Verstappen, aí? inclusive, vencendo. E aí, como é que fica? Então, o Palmeiras pagou isso com a Parmalat, que é a diferença da Crefisa. A Parmalat era Qual isso, cogestora. querido? Aí pagou com a Parmalat também. A Parmalat era cogestora, a Crefisa é patrocinadora. São dois projetos diferentes. Mas vocês vão Eu digo lembrar. o Paulista de Jundiaí pagou isso também com a Lembro, com a Parmalat também. Eti. O Eti, não é? Não, Isso. inclusive, quando você ia fazer jogos no Palmeiras e ia em Jundiaí, você recebia o mesmo kit da Parmalat, que era uma bolsa muito bonita, com todos os produtos. Lógico, que em Jundiaí com a marca do Paulista e no Palmeiras a marca do Palmeiras. Mas eu tenho muito receio, mesmo sendo uma empresa top mundial, eu tenho muito receio dessas questões. Porque o Brasil tem uma série de problemas que outros países não têm. Você vê, aqui em São Paulo, a empresa que estava com os patinetes, bicicleta, foi embora. O Walmart foi embora do Brasil, gente, que é um dos maiores supermercados americanos. E foi embora por quê? Porque a legislação, porque é propina, porque é tudo. Então, meu amigo, que amanhã depois a Red Bull fala assim: olha, é o seguinte, o Brasil não dá. O Brasil não é para amadores. E eu vou embora também. Então, eu espero que o Bragantino faça a lição de casa. Se prepare, que se amanhã depois sair a Red Bull, ele fique. Verdade, o Vinícius Pontes, atualizando a informação, São Caetano está na Série D. Série D do Campeonato Série D, Brasileiro. exatamente, Série D. Obrigado. E Mas está ele, o chegando seu junto do Caetano não queria Messias. disputar, hein? O seu Caetano Verdade. chegou a informar a CBF que ele não queria disputar a Série D, é isso mesmo. Lucas Teles de Abreu. Ô, Alfredo Loewe, tamo junto. Abraço. E essa notícia aqui do Marcelinho Carioca também, ele racha o PSL. É candidato a vereador, o Marcelinho Carioca também? É, deve ser pela oitava vez, né? É meu amigo, gosto muito do Marcelo, mas tem que ter projeto. Você tem que apresentar. O cara tem que entrar no site hoje e ver qual é o teu projeto. O cara que fala para você assim: ah, eu vou trabalhar por educação, saúde, transporte, vai trabalhar por nada que o cara não tem nada. Não tem o um projeto. Qual é o projeto? Né? Por exemplo, Jundiaí, onde vocês estão aí, é uma cidade top no estado. E eu conheço toda a cidade do estado do tempo que eu era assessor do Geraldo Alckmin. Então, Jundiaí tem problemas hoje em uma grande metrópole. Jundiaí tem problemas na grande metrópole. Então, você tem que ter solução de uma grande metrópole, que não pode acontecer, né? Eu tive uma vez aí em Jundiaí, aliás, foi na última eleição para vereador e prefeito aí em Jundiaí. Aí conheci um cara que é folclórico, total, que é o tal do Toninho do Diabo. Aí eu conheci o Toninho, porque ele foi uma vez num programa que eu estava, dou muita risada com ele e tudo mais, mas desculpe, né? Você vai votar no Toninho do Diabo? Qual é o projeto do Toninho do Diabo? Nós somos culpados. Desculpa, nós somos culpados. Aí o cara fala assim para mim: não, porque o Maia está lá. O Maia foi colocado lá, foi votado. Ele não está lá de favor de ninguém. A culpa é nossa, nós brincamos com o voto. Nós brincamos com o voto. O brasileiro é irresponsável, por isso que eu sou a favor do fim do voto obrigatório. O cara não quer votar, amigão, vai pra praia, vai comer tua picanha, vai namorar, fazer o que você quiser. Mas não vá brincar. Como é que o Tiririca tá lá 8 anos, custa 150 mil reais por mês o gabinete dele. O cara não apresentou um projeto, e eu tenho que engolir que é voto de protesto, e esse voto de protesto trouxe junto o Valdemar da Costa Neto, que é um dos maiores mensaleiros da história desse país. A culpa é nossa, gente. Eu concordo. Eu concordo. É,
foram eleitos, né? Nós os colocamos lá. Eu acho que tem que investir em educação, que a maioria, desculpa a expressão, é gado, né, cara? Vai é lógico. Vai para cá, não sabe o que está acontecendo e acaba colocando essas pessoas lá, infelizmente. Você citou o Toninho do Diabo, é reta final do nosso programa. O Toninho do Diabo é uma figura, ele tem as opções dele, aceita dele, cada um faz o que quer, como disse o Claro, Pedro, claro, né? Claro. Mas quando o Toninho do Diabo tinha uma escola, um bloco de carnaval aqui em Jundiaí, e eu estava como repórter da, acho que era da Rádio Difusora, eu fui perguntar: Toninho, Toninho do Diabo, qual a sua expectativa para o carnaval? Olha, diz o Toninho, olha, se Deus quiser, nós vamos fazer um bom carnaval. Toninho do Diabo, ele é irmão gêmeo do Ademir Quintino. É, ele é separado da maternidade, os dois são iguais. Uma figura, uma figura. É, que mais aqui? É, o Lucas já mandou um abraço, Marcelinho Coroca é uma eterna piada. Me desculpe a sinceridade, diz aqui o Vinícius Pontes. Muito bem. Faça uma pergunta para o Loewen, Toninho. Prepare uma pergunta, uma curiosidade, o que você queria perguntar para o Loewen. Fique à vontade aqui com o nosso incrível professor Alfredo Santos Loewen. Vai lá, Toninho. Loewen, se você tivesse uma oportunidade de mudar uma decisão naquela finalíssima, você mudaria? Toninho, essa é a pergunta de US$1 milhão, né? Todo mundo me faz essa pergunta. Eu vou te falar que eu não mudaria por um único motivo. Tudo que eu fiz foi em cima dos... Não do que a federação pediu, do que a CBF pediu. Eu fiz em cima do que o meu pai, meu saudoso pai, me ensinou. Né? É, meu pai me ensinou que a verdade tem que prevalecer. Doa quem doer. Custou a minha carreira? Custou a minha carreira. Mas eu falo para você que eu já tive raiva... Já tive um monte de sentimentos, mas eu durmo tranquilo nesses 20 anos. São 19 anos, viu, Toninho, aqui na final. Esse ano aqui completa 19 anos, em dezembro. Eu passei de melhor árbitro para o Brasil para segunda-feira ladrão, estelionatário. O que transformaram a minha vida, até meu casamento acabou. Porque ligava em casa que eu ia morrer, que ia matar minha ex-esposa. O negócio foi feio. Muita gente se beneficiou daquilo. Mas eu, toda vez que eu faço a pergunta para mim mesmo, Toninho, eu lembro daquilo que meu pai falou, né? Meu pai me ensinou. E eu tenho certeza que todo mundo que está assistindo tem filhos, Riverino eu sei que tem, Toninho você deve ter também, tentam sempre passar para os seus filhos aquilo que é positivo. E aconteceu um negócio ano passado que para mim foi a certeza que eu tive, ano passado, foi 18 anos, tive a atuação certa. Eu estava num shopping aqui em São Paulo, no shopping paulista, e um rapaz veio com o filho devia ter os seus 10 anos, e falou, dá licença. Eu falei, pois não. Ele falou, você é o Loewen, né? Eu falei, não, eu voltei a ser Alfredo, eu não sou mais o Loewen. Aí ele falou assim, o filho dele assim, ó, esse moço aqui acabou com a vida dele porque ele falou a verdade. E eu tenho certeza que ele não se arrepende, né? Aí eu olhei pro garoto e falei, a verdade é acima de tudo. Aí quando eu fui embora, eu fiquei pensando, eu falei, valeu a pena, valeu a pena. Eu não esperava outra resposta, eu já sabia disso, para mostrar a sua personalidade e quem é o Loewen. Loewen é isso, não tem meio termo, não. Para encerrar, para encerrar com os dois. Loewen, se aqui a gente tiver. Aliás, antes, deixa eu só confirmar. Os sorteados, quem ganhou a picanha de suína da Del Prigo, retirar a partir desta terça-feira no Box 110? José Oscar de Paula Mariano. O Zé Oscar de Paula Mariano ganhou uma picanha suína a retirar lá na Del Prigo, no CEAS de Jundiaí, Box 110, a partir desta terça-feira até sexta-feira. Procura o Fernando, que seu nome vai estar lá, Oscar. E os dois lanches do hamburgão do Pardal, que pode ser retirado a partir de hoje, lá na pracinha da Rua Congo, no Jardim Bom Priori, o meu amigo Pardal, o melhor lanche do mundo. Hambúrguer de 150 gramas, é espetacular. O primeiro lanche a escolher no cardápio, Paulo Foratori. O Paulinho Foratori ganhou um lanche e o outro lanche saiu para o Sebastião Roberto. Sebastião Roberto, você também ganhou um lanche. Os nomes de vocês estarão devidamente registrados. Para encerrar, Loewen, se aqui nós estivéssemos de frente com a máquina do túnel do tempo, você pudesse entrar na máquina do túnel do tempo, você faria o mesmo caminho? Faria o mesmo caminho. Por mais que tenha me custado aquilo que eu mais gostava de fazer, eu faria o mesmo caminho. Um bate-pronto, um ping-pong. Um grande árbitro. Do Cid Vanderlei Bosquilha. Um amigo. Eduardo José Fará. Um momento marcante como árbitro.
A primeira final do Campeonato Paulista em 2000. Alfredo Loebren por Alfredo Loebren. Chato, bravo, irritante, mas leal, fiel, amigo e, acima de tudo, honesto. E o arroz doce da sua mãe? Pô, vago. Ah, amigão! Oh, pena que não tem a picanha nem o lanche primeiro, mas o arroz doce tem. Vai chegar 70 lanches aí. 70 lanches, rapaz, ó! Nós vamos mandar os anjos por Sedex para vocês, podem esperar tranquilamente. Toninho, obrigado pelo carinho por nos atender. Foi, quase 60 minutos essa live, vou postar no perfil de vocês também, depois vai subir no YouTube. Meu amigo Antônio Francisco Costa, muito obrigado por participar, por aceitar o convite, você é especial também, Toninho. Muito obrigado, um prazer estar com dois ícones, né? São caras que eu admiro e respeito. E hoje é um dia especial, hoje é aniversário do meu irmão, do Tião. Opa! Parabéns, Negrão. Deus te abençoe. Abraço, tio. Lebre, amigão, te respeito muito. Recíproco. Sucesso nas suas novas empreitadas. Você é honesto, é autêntico e, acima de tudo, é um grande amigo que eu tenho um profundo respeito. Alfredo Santos Lebre, meu amigo. Muito obrigado, meu velho. Eu que agradeço o convite, você sabe que é recíproco, é dobro, você é um cara que eu admiro e torço muito, porque você merece num país onde as pessoas não são valorizadas. Toninho, foi um grande prazer, um grande abraço pro seu irmão aí, e mais do que tudo, né? Não tem ninguém que é ícone não, viu, Toninho? Tem todo mundo filho do cara lá de cima, e nós estamos em momentos diferentes, mas somos todos iguais aí. Um grande abraço a todos. Não desligue não, gente. Só para encerrar aqui, muito obrigado mais uma vez. Eu visto banana.com em Vinhedo com meu amigo Milton. Del Frigo, a melhor picanha, lá no Box 110 do Ceasa de Jundiaí. Hamburgão do Pardal, os dois sorteados. O melhor lanche do mundo. Hamburgão do Pardal na Praça da Rua Congo, em Bonfrioli. E Azul Lubrificantes, na Rua Carlos Gomes. É referência, é qualidade lá com Lorival e toda a equipe. Muito obrigado a todos, que Deus abençoe, obrigado, Loebre e Toninho, e vocês que participaram. Nós vamos responder as perguntas depois, a live vai ficar aí, sendo publicada e vai ficar no nosso perfil e depois. Beijão, abração a todos.